acordamos para fazer o uso da palavra o filho do homenageado, Rodrigo Gondim Paulo Neto. Bom dia a todos. Pedi licença ao prefeito Luciano Cartacho para saudar, em nome de todos aqui presentes, a minha mãe, Maria das Graças, Novaes Gondim, Paulo Neto. Ela que agora tem a missão de levar toda a história de nossa família e de meu pai para todos que não o conheceram. E aqui hoje, com essa homenagem, fica um registro de que o vereador Josaldo Paulo Neto foi um homem dedicado à vida pública, não só como político, mas também como médico, como participante da igreja, o qual fazia parte na igreja de Neves, a oportunidade que teve, juntamente com todos ali, de reabrir o Hospital Padre Zé. Então, espero que a população do Valentina aproveite esse novo prédio, esse novo instrumento, para que eles e toda a população e todos os trabalhadores médicos, auxiliares que vêm exercer aqui a sua profissão tenham a cada dia aquilo que o pastor acabou de nos passar, que é servir ao próximo e deixar uma mensagem de conforto a todos, para que daqui para frente o prefeito Luciano e todos os seus auxiliares tenham em vocês pessoas que possam levar todo o trabalho dessa instituição que é a Prefeitura Municipal de João Pessoa. Eu agradeço enormemente, em nome das irmãs de meu pai que estão aqui presentes também, dos meus irmãos e, obviamente, em meu nome, de todos os amigos, dos vereadores que fizeram parte, inclusive o prefeito foi colega de legislatura, como também o deputado João Gonçalves, o vereador hoje secretário Marco Vinícius. Então, deixo aqui um abraço da família e tenho certeza que o vereador Josaldo Paulo Neto vai estar ao lado do nosso senhor, abençoando as intenções de todos vocês. Obrigado, bom dia a todos. Bem pertinho de você em todos os momentos. Sejam bem-vindos. Jampa Notícias, o jornal que você confia. Anuncie ligando 87 53 8033.